Os clientes da Copel não terão um aumento na tarifa de energia, isso porque o reajuste médio anual foi de 0%, definiu a Agência Nacional de Energia Elétrica. A ANEEL é um órgão regulador federal que calcula a tarifa de energia elétrica de cada área de concessão e a comunica às distribuidoras de energia, que aplicam o ajuste uma vez por ano. Nos subgrupos de consumidores, a ANEEL determinou uma redução de 0,03% nos próximos 12 meses para clientes residenciais, profissionais liberais e pequenas empresas atendidas pela Copel em todo o Paraná. O preço da energia para os paranaenses fica, portanto, abaixo da inflação. Nos últimos 12 meses, o Índice Nacional de Preços ao Consumidor, o IPCA, que mede o aumento de preços no país, subiu 3,93%. O cálculo da tarifa é realizado com base em diferentes fatores que incluem o custo da energia, uso do sistema e encargos setoriais, dentre outros componentes. Para chegar ao valor deste ano, foram abatidas da tarifa crédito do PIS/COFINS gerados por uma ação judicial vencida pela Copel em 2020, conforme decisão do Superior Tribunal Federal da época. As distribuidoras de energia elétrica de todo o Brasil deixaram de recolher PIS e COFINS sobre ICMS que incidiava na tarifa, beneficiando assim todas as classes de consumidores. A decisão judicial gerou um crédito que é utilizado pela Copel em favor dos clientes. Outro fator que contribuiu para uma tarifa menor para os clientes residenciais foi a redução das parcelas de pagamento de empréstimos da conta Covid e da conta escassez hídrica, que são contabilizados no cálculo da tarifa. Os valores se referem a um empréstimo utilizado para evitar um aumento significativo na conta de luz nos momentos em que a pandemia e a seca impactaram a vida das pessoas em 2020 e 2021. A redução para os consumidores residenciais foi possível mesmo diante de um aumento nos custos do transporte da eletricidade, compra de energia e de aumento da inflação. Os custos com transporte de energia compreendem um valor que a Copel retira da tarifa e transfere as transmissoras de energia pelo uso do sistema de transmissão. Apenas para as grandes empresas, clientes atendidos pela alta tensão, haverá reajuste de 0,05%.